América Espanhola. É o que nós vamos ver hoje nessa aula de número 4, aluno. Como foi essa chegada dos espanhóis aqui na América? Como eles conquistaram? Qual é a diferença do processo de colonização espanhol e o processo de colonização português? Existe diferença? Ah, existiu. Existiu até nos achados. Os espanhóis, logo que chegaram à América, dominaram aquele povo que tinha um poder centralizado e eles começaram a explorar metais preciosos. Já os portugueses eles vão chegar aqui, vão fazer as capitanias hereditárias e vão começar um processo de monocultura, o cultivo da cana, os engenhos, que vai perdurar por vários séculos aqui no Brasil. Nós vamos ver que os portugueses só vão achar ouro aqui no Brasil no século XVIII. Século XVIII que vai ser o século do ouro. E olha que eles chegaram no final do século XV para o século XVI e começaram a colonizar no século XVI o Brasil. Os espanhóis vão conquistar os maias, os incas, os astecas e vão passar a explorar a riqueza que esse povo tem na terra. Principalmente o ouro e a prata. O ouro e a prata vai ser fundamental para a economia espanhola. A coroa espanhola ela vai se enriquecer muito com ouro e a prata e vai se fortalecer muito. Porém, nós temos que observar que os espanhóis também vão utilizar da monocultura posteriormente. É. Tudo isso é um processo de colonização, essa travessia Leimar que começou ontem a gente estudar. A gente começou na aula anterior, ver esse processo. Vamos lá, na tela para vocês, aula de número 4. Aí, eu, professor Beto e o Sâmio estaremos com vocês aí, Sâmio, nessa interpretação. Ontem eu deixava com vocês, na aula anterior, eu deixava com vocês para vocês assistirem em 1492 a Conquista do Paraíso. Deixava aí essa missão para vocês aí, que trata sobre a viagem de Cristóvão Colombo, que foi em 1492. Quem assistiu se deleitou com essa obra. A colonização da América Espanhola, como é que se dá? A viagem de Cristóvão Colombo, o que os espanhóis encontraram aqui na América, a sociedade colonial, a administração colonial e a economia colonial. Tudo isso nós estamos dentro dessas habilidades e competências que são exigidas pelo Enem. Aí nós começamos a ver essa viagem. Cristóvão Colombo. Eu quero que vocês percebam que Cristóvão Colombo fez algumas viagens. Lembra do filme 1492? Uma dessas viagens foi essa de vermelho. Vai durar aí de 1492 a 1493. Depois nós temos a segunda viagem de Cristóvão Colombo, que vai de 1493 a 1496. Até chegarmos à terceira viagem de Colombo, de 1498 a 1500. E a quarta viagem de Colombo, que vai ser de 1502 a 1504. Percebam vocês que Cristóvão Colombo, ele chega e ele chama de índio, esse povo que ele encontra aqui, só que ele não chega propriamente à América do Norte. Ele vai chegar à América mais nessa região da América Central, nessa região do Caribe. É por isso que tem aquele filme Piratas do Caribe depois. Ele vai começar a exploração por aqui. Depois ele vai descer, depois os espanhóis descem para a América do Sul, até porque nós temos um tratado de Tordesilhas que ele cortava mais ou menos aqui. O tratado de Tordesilhas. Então, toda essa área daqui pertencia aos espanhóis. Olha aí essa primeira imagem aí, que nós estamos vendo aí, sobre essa viagem de Cristóvão Colombo. Então, você observa essa viagem de Cristóvão Colombo, essas viagens dele que vai fazer essa conquista da América para os espanhóis. É por isso que nós falamos sobre colonização da América Espanhola, porque nós tivemos a América, a parte da América pertencente à Espanha e a parte da América pertencente a Portugal, que vai se transformar no Brasil. Depois os portugueses, nós vamos ver que os portugueses dominaram a África, vão dominar a Ásia, até pelo Tratado de Tordesilhas. Quem foi Cristóvão Colombo? Olha aí na tela para vocês.
Cristóvão Colombo. Colombo, em suas quatro viagens, ele afirmou que ter chegado às Índias Ocidentais. Ah, chegamos às Índias Ocidentais. Porque ele queria fazer, olha lá, vamos voltar o mapa. Ele queria fazer a circunnavegação. Ele achava que saindo aqui da Espanha, ele iria atravessar isso daqui. Tá, vamos lá, circunnavegação. Iria chegar depois ao mesmo ponto. Chegar às Índias fazendo a circunnavegação. Ele queria provar na realidade que a Terra era redonda. Só que quando ele se depara aqui, ele achava que ele tinha chegado já às Índias. Ele erroneamente, ele acha que chegou às Índias. Ele explora, a região que ele vai explorar é uma região basicamente do Caribe. Então, bora apagar aqui rapidão. Então, nós temos aqui essa região aqui, essa região do Caribe sendo explorada por Cristóvão Colombo. Então, ele não tem a noção de que ele não tinha chegado às Índias. Com isso, ele vai ser esquecido por mais de 100 anos. Vai ficar esse esquecimento lá. Recebeu a glória de ter descoberto chegada à América mais de 100 anos depois do feito. Então, não, ele não chegou às Índias. 100 anos depois, ele já tinha morrido e tudo, dizendo, não, ele chegou às Américas. Mas Colombo achava que tinha chegado às Índias, e esse povo que ele encontra aqui, ele vai dar o nome de índio. Esses povos indígenas, ele dá o nome de índio, porque ele achava que era o Ocidente. Que era as Índias, desculpa, ele achava que era as Índias Ocidentais, a parte ocidental da Índia. E ele dá o nome de índio. Então, cheguei às Índias. Ele não tinha noção, não tinha como ele comprovar daquele momento onde é que ele tinha chegado. Olha aí essa figura aí, que mostra esse primeiro contato aí de Colombo. Pela tradição que acabou se estabelecendo, após o processo de colonização, a população encontrada na América foi denominada genericamente de indígena, ou índio, como queiro colocar. Então, nós temos aqui um processo de Colombo vendo essa questão das Índias. Américo Vespúcio, o primeiro viajante que afirmou ter chegado às novas terras foi Américo Vespúcio. Portanto, o nome do continente deu-se homenagem a ele. Aí vem o Américo Vespúcio. O Américo Vespúcio, ele está nesse processo também de colonização. Nós pretendemos ver essa chegada do Américo Vespúcio. O Américo Vespúcio vai nessa aventura. E o Américo Vespúcio disse, não, aqui não são as Índias Ocidentais. Na realidade, aqui, se trata de um novo continente. É um novo continente que você está se deparando. Então, as Índias. Aí, em homenagem a Américo Vespúcio, nós temos o continente sendo chamado de América. Vocês sabiam que o nome América vem de Américo Vespúcio? Assim mesmo como Rondônia foi em homenagem a Rondon. América foi em homenagem a Américo Vespúcio. Esse navegador na tela de vocês, hein? Esse navegador que... Olha na tela. Esse navegador que afirma ter chegado a um novo continente. E esse novo continente deu o nome de América. O que os espanhóis encontraram na América? O que eles irão encontrar? O que está aqui com os espanhóis na América? Os espanhóis, eles vão encontrar uma sociedade. Vem aqui comigo, Bruno. Eles encontram uma sociedade altamente desenvolvida. Ele encontra os incas, que nós já estudamos em aulas anteriores, os incas que têm reino nos quatro cantos ali da América do Sul. Os maias e os astecas, mais para a América do Norte e América Central, os maias e os astecas, eles vão encontrar aqui.
Então, são povos que têm cultura diferente, têm algumas coisas muito parecidas, mas têm culturas, tradições diferentes, mas têm uma sociedade organizada. Nós vimos já na aula anterior, nas aulas anteriores, como cada sociedade dessa se organizava. E eles encontraram esses povos. Ao encontrar esses povos, eles vão ficar impressionados com os incas, com os maias astecas. Impressionados pela organização social, impressionados pelas construções, impressionados pela riqueza que eles têm aqui. Imagina, nós vamos lá encontrar os selvagens. Quando chega aqui, encontra uma sociedade já desenvolvida, eles vão se assustar. Então, eles vão começar um processo de negociação, aproximação, mas que se transforma em domínio, dizimação, subjugação. É um processo que vai se agravar dentro da América. Os espanhóis, eles vão utilizar da mão de obra desse povo. É por isso que os espanhóis, de cara, não quiseram que os portugueses fizeram, que foi buscar escravo na África, até porque a África estava, pelo Tratado de Tordesilhas, estava sob domínio português. Mas eles vão utilizar do próprio nativo, do próprio Inca, do próprio Maia, do próprio Azteca, para escravizar esse povo, para que esse próprio povo trabalhasse para eles. Olha o que eles encontraram aí na tela. Eles encontraram essa riqueza, ficaram impressionados com essa imensidão do território. E a riqueza era bem ostentada pelos indígenas e pela organização daquela sociedade. Então, nós temos aí o povo inca, maia e astecas. Os maias aqui, ó, os astecas. Olha essa característica bem dos incas. Se você vê assim no antiplano boliviano, nós temos ainda muito povo que preserva essa vestimenta inca. Então, esse povo, ele tinha uma ornamentação, uma riqueza, tinha um esplendor muito grande. As roupas eram bem definidas, as classes sociais. Mas os espanhóis conseguiram fazer um processo de colonização. A utilização da violência extrema, duras guerras foram travadas com a população local. Pólvora, doença, cavalo. Professor, o que você quer dizer quando você fala sobre pólvora, doença e cavalo? Quando os espanhóis chegam aqui, eles vão utilizar da pólvora como poder que não era conhecida pelos povos da América. Até porque a pólvora veio lá da China e os povos da América não tiveram contato com os chineses. E eles vão utilizar desse poderio da pólvora para mostrar superioridade. A dizimação se deu, como nós já estudamos anteriormente, se deu com as doenças trazidas que não eram conhecidas por esses povos. Não foram só os tupis, os guaranis, os hispanos, os jeis aqui, que sofreram com essas doenças trazidas pelos europeus. Os incas, os mais astecas, também sofreram e foram dizimados pelo contato dessas doenças, por não ter anticorpos para essa doença. Inclusive doenças venéreas que vão ser transmitidas devido à relação que se vai ter aqui, ser muito forte, essa dizimação pela doença. E o cavalo? O cavalo era algo imponente. Imagine vocês, para aquele povo que não conhecia o cavalo, chega o espanhol montado no cavalo. Aquilo era uma simbologia de quase um deus montado no animal para fazer essa conquista. O cavalo, ele é introduzido, ele causa uma impressão muito grande. Então, eles fazem esse processo de colonização. Mas existem alguns nomes que caracterizaram as pessoas que aqui trabalhavam, as pessoas que recebiam terra para cá. Aqui no Brasil, nós vamos ver que quem recebeu terra do governo português, aqui no Brasil, na colonização brasileira,
vão ser chamados de donatários. Só que os espanhóis não eram chamados de donatários. Como eram chamados espanhóis? Na tela aí para vocês. Nós temos os adelantados. Quem eram esses adelantados? Qual era o papel deles? Qual era a função deles? Os adelantados eram colonizadores que recebiam o direito da coroa. Está vendo aqui, ó? Eles recebem o direito da coroa, então eles são adelantados. Vocês vão receber direito para vocês colonizarem aquela terra. Em troca de tributos, de construir fortalezas, fundar cidade, catequizar os nativos. Nós temos aí essa sociedade, esses adelantados. Catequizar. Percebam vocês aqui que a igreja, ela está junto com o processo de colonização. Construir fortalezas seria uma forma de se proteger dos ataques. E com isso, mostrar uma força da pólvora. Fundar cidades. Outro objetivo dos adelantados. É por isso que nós observamos aqui na sociedade colonial, nós vamos observar uma divisão social bem característica. Primeiramente, nós temos aqui os chapetones. Professor, o que, que eram os chapetones? Aqui, essa figura aqui dos chapetones. Os chapetones, eles eram sangue puro, vamos dizer assim. Eles eram puramente espanhóis, os chapetones. Como assim, professor? Porque era aquele espanhol que veio da Espanha, que vai vir da Espanha e vai conquistar. Então, é para ele que os altos cargos são reservados. Só que os espanhóis vieram para cá, trouxeram suas esposas, vamos dizer assim, e aqui se casaram. Aí nasceu seus filhos, que já são espanhóis nascidos na América, chamados de crioulos. Os crioulos. Os crioulos já vão ser espanhóis que vão ser nascidos aqui na América. Elite colonial, grande propriedade, comerciantes, integrantes dos cabildos. Os cabildos que eram as câmaras do poder local. Só que tem uma questão. Como o cara era crioulo, olha o nome que eles dão pejorativo. Porque você sabe, quando nós falamos assim, crioulo é uma tentativa de dar nome pejorativo a uma determinada raça. Uma forma pejorativa de se chamar. Eles não poderiam ter altos cargos igualmente os chapetones. Os crioulos não podiam. Fora isso, nós temos os mestiços, que eles não eram espanhóis sangue puro, não eram espanhóis nascidos aqui, mas eram espanhóis que tiveram aqui a relação com indígena, com negro, com outros estrangeiros, que eles vão ocupar como artesãos, pequenos comerciantes e assalariados. E embaixo da sociedade, nós vamos ter eles, os índios e os negros. Os espanhóis também trouxeram negros para cá. Não na mesma proporção que os portugueses, mas eles trouxeram. Discriminado e explorado, forma a principal mão de obra e a principal nos latifúndios e minas. Então, percebam vocês essa sociedade espanhola, a sociedade espanhola, ela se formando. Ela se formando ali, essa sociedade espanhola. Ela está se formando aqui nesse período, aí essa sociedade, e ela está tendo uma determinada característica. Primeiramente tivemos o contato, e esse contato depois houve a colonização e se formou a sociedade. Se forma essa sociedade espanhola, hein? Que vocês estão vendo aí na tela de vocês, ó. Os chapetones, os crioulos. Então, essa sociedade que nós estamos falando aqui, essa sociedade, ela tem essas características, os espanhóis sangue puro,
os crioulos, que não podiam assumir os altos cargos. Aí nós temos aí os mestiços, nós temos os índios e os negros, que é a base da sociedade explorada. É quem trabalha, é quem sustenta os demais. Essa é a característica da sociedade espanhola. Ela era estratificada. Vai ser diferente um pouco da sociedade portuguesa, que lá vai ter o senhor de engenho, mas que nós vamos estudar na aula subsequente. O que que... Outra característica dessa sociedade, lembra da sociedade que nós tivemos aí os adelantados que recebiam terras para vir para essa sociedade? Outra característica são as capitulações, na tela para vocês. As capitulações. As capitulações eram contratos em que a coroa concedia permissão para explorar e conquistar e povoar terras, fixando direitos e deveres recíprocos. Essas capitulações que eram dadas aos adelantados, é como se fossem as capitanias hereditárias aqui. Esses contratos que a coroa concedia. O cara pegava um contrato desse, então ele poderia explorar a terra, ele poderia conquistar a terra, ele poderia povoar aquela terra e ele poderia ter todo o direito da terra, mas esse direito era recíproco. Assim como ele tinha direito da terra, ele tinha deveres com a coroa espanhola. Professor, como é que nós vimos a sociedade, mas como era que se dava o casamento nessa sociedade? Casar com indígena. Os espanhóis vinham sem esposa, gente. Sozinho. Aí ele se apaixonava por uma indígena daqui. Ele poderia casar? Poderia, mas era desmotivado pela coroa. Por quê? Porque eles queriam fazer um controle dos espanhóis sobre os índios. Era uma forma de controle. Se começasse a haver uma miscigenação, essa miscigenação seria de uma forma mais branda. É por isso que quando... Vem aqui comigo, aluno. Vem aqui comigo. É por isso que quando nós observamos a América Espanhola, nós observamos elas com uma característica. América Espanhola. Na América Espanhola, nós vamos ter pouca mistura de raças, pouca miscigenação. Já no Brasil, não. Você vê que o Brasil é altamente miscigenado, branco com índio, com negro, com oriental. Tem uma miscigenação no Brasil muito grande. Mas naquele momento lá, os espanhóis, eles desestimulavam isso daí. Desestimulavam para evitar esse processo de miscigenação, esse processo de mistura de raças. Então, essa miscigenação não foi tão intensa como se deu aqui no Brasil, vamos dizer assim. Ela não teve a mesma intensidade, essa miscigenação. Ocorreu a miscigenação? Ocorreu. Os espanhóis casaram com índios, com os indígenas. Casaram, tranquilamente. Casaram com negros, casaram. Tiveram filhos com negros, com indígenas, tiveram. Mas não foi tão forte como no Brasil. Não se deu tão forte como no Brasil, essa miscigenação. Então, é o que eu quero que vocês entendam. Que a colonização espanhola e portuguesa, por mais que elas tenham acontecido no mesmo período, elas têm características um pouco diferentes. Elas se caracterizam de forma diferente. Os espanhóis. Vamos lá ver essa sociedade para a gente entender bem. Olhem na tela. Os espanhóis, nós temos os chapetões. Como eu mostrei naquela pirâmide social que eu mostrei para vocês ainda agora. E nós temos esses chapetones que eram colonos nascidos na Espanha, que gozavam de amplos poderes políticos.
Os chapitones, eles formavam essa elite. A elite política. Os chapitones que nós olhamos aqui nessa pirâmide social, os chapitones, eles estão em cima. Eles estão aqui em cima. Se nós observarmos aqui, ó, chapitones aqui em cima. Eram os espanhóis puro sangue. Nasceram na Espanha e vieram para cá, como eles gostavam de dizer. E eles estão aqui fazendo esse controle. Amplos poderes políticos. O poder político maior era um dos chapetones. Era elite política os chapetones. Depois dele, nós temos os crioulos. Os crioulos que vão ser descendentes desses espanhóis que vieram para cá. Na tela aí. Olha aí os crioulos, que eram descendentes dos espanhóis. Eles eram nascidos na América. Formavam a elite econômica e participavam da vida política local. Vão participar dessa vida política local. Então, esses crioulos, esses colonos, esses descendentes de espanhóis, já vão ser nascidos na América. Mas a vida política dele é naquela localidade. Ele não faz parte da elite política que faziam parte os chapetones. E por último, em grande maior número, sem dúvida, nós temos a maior parte da população. A maior parte da população era livre, tá? Não tem o processo também de escravidão como se deu aqui. Mas encontravam-se completamente subjugados. Era uma liberdade condicional, vamos dizer assim. Eles estavam subjugados. Não possuíam liberdade religiosa, sendo obrigados a se converter ao cristianismo. Então, nós observamos aqui nessa pirâmide social que aqui no final nós vamos ter os indígenas e os negros. A maioria é indígena. O negro ele vai entrar na sociedade em um outro momento. Mas o indígena não houve de cara aquela escravidão, mas houve a subjugação, o controle. Francisco Pizarro, quando ele conquista, quando ele manda matar a Atahualpa, que ele conquista os incas, Francisco Pizarro tem uma questão com ele. Eu vou controlar esse poder centralizado. E agora eu vou subjugar esse povo que vai ficar no meu serviço. E os espanhóis que vão vir ao longo do século vão fazer esse serviço de subjugação. Do povo inca, do povo maia, do povo asteca e de outros povos que vão ser encontrados na América Espanhola. Não são os incas. Eu falo inca, mas é asteca porque são os principais povos. Mas outros são encontrados aqui. E há uma subjugação. Esses povos teriam que obedecer os ditos trâmites da coroa espanhola nesse processo de colonização. Então, é por isso que, professor, por que eu moro ali no Vale do Guaporé e do lado daqui, ou aqui no Mamoré, do lado daqui se fala português e do outro lado se fala espanhol? É aí, aluno, que eu chamo vocês a entender esse processo de colonização. Porque a nossa região aqui do Brasil, que tiveram a última fronteira que foi definida aqui no Brasil, foi última fronteira, que eu digo a última fronteira que deu essa característica do Brasil, que é hoje, foi em 1750. O Tratado de Madrid de 1750. O Tratado de Madrid de 1750, ele dá esse formato que o Brasil é hoje. E aí a população que ficou nesse formato entrou para falar a língua portuguesa. E a população que ficou fora desse formato ficou na América Espanhola. Por isso que falam espanhol, castelhano, como queiram chamar.
Mas vocês percebam que de toda a América, principalmente da América do Sul, Central e Sul, nós vamos ver o poder do cristianismo. O cristianismo forte. E o cristianismo ligado à Igreja Católica, que foi quem veio no processo de colonização. Na tela. Novas religiões, idiomas, organizações econômicas e sociais. Como é que se dá essas novas organização social? O espanhol, ele trouxe a religião dele. Ele trouxe o catolicismo. Ele trouxe o idioma, o espanhol. E ele trouxe a organização econômica e social, que eu já mostrei para vocês anteriormente. E eles queriam o que em troca? Eles buscavam os metais preciosos. Essa imagem aí, ela vai mostrar essa exploração de metais preciosos nas minas de ouro espanhola. Não tinham nenhum acesso à vida política e foram submetidos ao trabalho forçado através da mita ou encomenda, que na prática era formas diferenciadas de escravidão. Mita ou encomenda, gente. Quero que vocês entendam isso. A metrópole, ela proibia, só que eles vão dizer, não, aqui quem vai mandar somos nós. E nós vamos ter esse sistema com os indígenas. Aqui nós estamos falando do povo indígena. Nós estamos falando desse povo aqui. Tá? E nós vimos aqui os chapetones, os crioulos, os indígenas. E nós estamos falando desses indígenas, que é esses indígenas que vão ficar sob esse controle e vão estar subjugados à mita e à encomenda. E o cara que era... Porque a encomenda era quase uma tutela também. O indígena ficava sob a tutela de um senhor e ele era responsável de dar toda a formação religiosa e social para esse tutelado. Sistema de trabalho compulsório. O que é sistema de trabalho compulsório? Existe a escravidão? Não, mas o sistema de trabalho era compulsório. Era obrigatório. A mita era obrigatória. Pois na mita, o sistema que impune o trabalho obrigatório, principalmente nas regiões mineradoras. Durante determinado tempo, a pessoa era obrigada a trabalhar na mineração. Os índios, escolhidos por sorteio em suas comunidades, recebiam baixo salário como remuneração pelo tempo de trabalho prestado. Aí, meu aluno, vem aqui comigo. Aí você diz, professor, graças a Deus isso acabou. Graças a Deus isso acabou, essa subjugação. Hoje nós não temos trabalho compulsório. Hã? Vá você não trabalhar. Vê se você consegue comer, viver dentro da sociedade. Ah, professor, mas aqui o meu trabalho é remunerado e eu não tenho que dar nada a ninguém do meu salário. Aí eu rio. Como diria o Rei Leão. Eu rio da cara do perigo. Nós pagamos uma coisa chamada imposto de renda, ou seja, nós continuamos trabalhando para o governo. Percebam como é isso? O sistema político governamental do Brasil, ele só se sustenta porque existem trabalhadores que sustentam esse sistema. Nós pagamos imposto de renda. Nós recebemos determinado salário e nós vamos até 27% de imposto de renda que é pago para o governo central. Administrar, asfaltar, oferecer escola, oferecer saúde, SUS, essas coisas. Tem uma contrapartida, diz aí, mas nós pagamos. Nós pagamos para o governo para termos direito de quando nós ficarmos idosos, nós nos aposentarmos. Mas somos nós que pagamos.
pagamos mais hoje 14% de contribuição. Nós pagamos. Naquele momento, a MITA era esse trabalho compulsório. Durante determinado período, a pessoa tinha que trabalhar obrigatoriamente e com salário baixo. Hoje, nós chamamos isso de salário mínimo. Para não, você não ter que pagar menos do que um salário mínimo. Chamamos isso de salário mínimo. E a encomenda, professor? Olha lá na tela de vocês. A encomenda, ela vai ser um sistema de trabalho obrigatório não remunerado, em que o índio era confiado a um espanhol, um encomendeiro, lembra que eu falei da encomenda? Era quase uma tutela. E esse encomendeiro, ele vai catequizar o índio. Ele vai ensinar os preceitos religiosos para esse indígena. Era o encomendeiro. Era a encomenda. Percebam vocês aí. Negros existiam na colônia espanhola. Desde o início da colonização espanhola, quando a fome, as doenças, o trabalho excessivo exterminaram grande parte da população indígena na América, os colonizadores recorreram ao uso de mão de obra escrava africana. Aí eles começam a comprar, até dos portugueses, o escravo africano. Ou vão invadir alguma região para pegar o escravo africano. A administração do sistema colonial, ela se dava dessa maneira aí. Ó. Nós temos a casa de contratação. O que era a casa de contratação? A casa de contratação, ela organizava esse comércio. Fiscalizava o pagamento de um quinto. Professor, o que é um quinto? É 20%. 20% do ouro que você extrai isso daqui era pago para a coroa espanhola. Um quinto. Ah, quer dizer que a pessoa... É, igualmente hoje. Lembra que eu dei o exemplo para vocês do imposto de renda? Hoje nós pagamos 27% de imposto de renda. Naquele momento era um quinto. Era 20%. Então nós temos aí o Conselho das Índias. O Conselho da Índia funcionava como o Supremo Tribunal Federal. É como se fosse o Supremo aqui, ó. Aí tem as audiências e os cabildos. Vamos ver cada um aqui o que significa. Primeiramente, a Casa de Contratação, que era sediada em Sevilha para organizar o comércio e fiscalizar o pagamento do quinto. O Conselho das Índias, que funcionava como Supremo, que eu falei para vocês ainda agora, nomeava funcionários e regulamentava a administração das colônias. Então, aqui nós já vamos ver que o Conselho das Índias não poderia ser ocupado por crioulos. Crioulos não ocupavam aqui. Audiências. Administravam os vice-reinos e seus membros eram os chapetones. Também os chapetones dominando aí as audiências. Dominava as audiências, dominava o Conselho das Índias. As casas de contratação, era tudo dominado pelos chapetones. Só os cabildos, ayotomientos, administravam as capitanias gerais e seus membros eram os crioulos. Agora que os crioulos, descendentes espanhóis, que vão entrar nessa administração. Assim mesmo como nós temos aí essa economia colonial que era baseada justamente na mineração. A exploração mineradora vai ser a atividade econômica mais importante da América Espanhola. Na verdade, vai ser a responsável pela colonização, a mineração. Por quê? Já haver ocupação anterior no Caribe e na América Central. O ouro e a prata vão ser fundamental para a economia espanhola. O ouro na região do México e a prata na região do Peru vão ser responsáveis pelo desenvolvimento de uma clara política de exploração por parte da metrópole. A metrópole, então, ela passa a exercer um controle mais rígido sobre o seu domínio. Professor, e tem agricultura? Aparece agricultura, Alain. Por quê? Com a mineração, ela torna-se responsável pelo
desenvolvimento da atividade secundária, que vai ser para complementar a mineração, diversificando a produção da região vizinha, responsável pelo abastecimento de Minas com produtos agrícolas, a batata, o milho, o tabaco, a cana-de-açúcar, o gado, são coisas que estarão aí nessa agricultura. Mas ela vai ser apenas uma parte. A agricultura vai ser apenas uma parte desse sistema. Eu quero que vocês percebam. Aqui no final da nossa aula, o que mais caracteriza essa exploração dos espanhóis vai ser justamente a exploração mineradora, aonde eles vão utilizar a mita, essa forma de subjugar, explorar, colocar um trabalho compulsório. Nossa aula de hoje termina aqui, mas eu vou fazer uma revisão com vocês de atividade. Até lá!